Bom dia! Bom dia! Mais um sábado aqui e hoje eu tô vendo que os ingredientes são menos ainda. Menos ainda. As receitas são super fáceis. E vem cá, daqui vai sair o bolo... Um bolo low carb. Um bolo low carb. Meu Deus! Então assim, fala, né, todos esses ingredientes que estão aqui, Elaine. Vamos utilizar 100 gramas de chocolate, cacau 70% e 3 ovos. Inteirinhos? Inteiros. Não vai fermento, não vai farinha, não vai leite integral, nada, nada, nada? Nada, nada, nada. E ela tem certeza, tá, gente? Então vamos lá, vamos lá. Então primeiro a gente vai bater os ovos. Sem dó. Então, como diz aqui o nosso amigo Juninho Cinegrafista, ele falou que você vai fazer um omelete de chocolate. De chocolate. É um bolo low carb de chocolate, ele falou que é um omelete de chocolate. Não, Juninho. Mas vai pro forno, né? Vai pro forno. Então, por isso que não é omelete, Juninho. É um bolo. É assado. Assado. Elaine, não vai nada doce, nem um açúcar, nada? Não, não, não. Bom, pode bater na batedeira ou usar bater a mão assim também? Tanto pode faz? Pode bater tanto faz. Ou na batedeira ou a mão. Na batedeira fica mais rápido e fácil. Aí, ó, batidinho. Agora a gente vai misturar o chocolate aqui. É, como ele não pode carboidrato nenhum, né? Por isso é low carb? Isso, exatamente. Bolo low carb. Bem fit, né? Como você disse. Bem fitness. Comer sem dó. Bom, mexeu, esse é o ponto. Isso. Ele fica bem molinho, né? Fica bem molinho. Aí nós vamos pegar uma assadeira untada só com manteiga. Lembrando que o forno tem que estar pré-aquecido. E quanto tempo ele vai ficar no forno, Elaine? Um forno de 180 graus por 30 minutos. Olha o cheirinho de chocolate. Um bolo fit para quem é fitness. E agora ele vai pro forno pré-aquecido por 180 graus por 30 minutos. Um bolo fit para quem é fitness. Vamos lá. Olha só, tá pronto. Ficou bonito. Ele não cresce, né? Não cresce muito, porque não tem fermento nada. Mas vamos provar para ver o sabor dele. Gente, olha só. Ele fica tipo um mousse, né? Já pensou esse bolo assim com chá, um cafezinho? Agora, né? Olha isso aqui. Ele é uma boa opção, a gente tá comendo, um dia que a gente tá doido por um doce. Pessoal que pratica atividade física, quem segue a dieta direitinho, pra não fugir dela. Ó, não foi açúcar nenhum, nenhum tipo de adoçante, nem mel, nada. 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 Não dá pra acreditar que com apenas 3 ovos e um chocolate, cacau 70%, a gente fez esse bolo aqui. Muito obrigada, viu? Paint a picture for you and me.